Boa noite, minha mana Chia Almeida Martinho Francisco. Boa noite. E vou estar atento que o soldado do povo, porque fala bem na partida direto, 20 horas de Guiné, só que soldado do povo, um colhal, então é que mandando, tem que aproveitar a vaga, porque nunca sabia, nunca tenho certeza se é bem ou não. E, então, mas se soldado do povo entra, vou fazer assim, porque tinha direto marcado. Então, se uma, eu falei, não entra 20 horas, tem que se capar, então é que mandar a mim, não aproveita entra. Mas na espera que, se o soldado do povo entra, bota com tampa suspendida direto. Se quer entrar, não continua aqui direto. Vou partilhar vídeo. Alma Keita, a partir de Paris, como a Costanha Mano. Xia Almeida Bajeba Camará, Elsa Maria Benício. Justino Delegado, e dispensar a apresentação. Vou partilhar vídeo. Vou partilhar vídeo mais rápido, vou partilhar vídeo, minha irmã, porque, primeiro, e bom dia jovens, gentes de bem, bom dia eles, gentes de bem, é jovens que bom dia, gentes de bem, e para falar boas de como, gentes de bem, a nós está a promover, a nós está a procurar e gente de bem, está na minha página no Facebook, gente de bem, a nós simplesmente nós está a procurar promover gente que está de arriba, mas sim, nós está a procurar promover também gente que funciona bem, gente que está a fazer um grande trabalho, então a nós consegue promover também jovens para dar espaço a jovens que não bem para Madame G15, para não mostrar seu trabalho, então é como a Vasco da Deta decidir e publica foto de gente de bem, gente de bem e gente que não faz trabalho. E ora chega, ora chega, ora chega. E boa noite, Ana Madeiras. Vou partilhar vídeo, vou partilhar. Ok, esteja 100 pessoas aí para não arrancar. E na curi contra a informação de falar com uma e um partido lá com uma e Madame G15 que é coordenador na Gabu está na dar no calor e para informar tudo filho de Guiné com uma coordenador de Madame G15 Bar de Povo Brema Camara ele e que está na comitiva que está na Gabu e fica bem claro que Bar de Povo, que está na comitiva. Mas quem que está na comitiva? O único animal político que não tem lá. E Abel da Silva, Zé Carlos, não tem nova geração, Carlos Sambu, Dara Fonseca, é seguinte que acompanhar. Não tem lá animal político, que é Abel da Silva. Mas monstro político, Brema Camará, que está na comitiva. Brema Camará, que está aqui comitiva. Monstro político. Brema Camará, ele que está aqui comitiva.
Brahma Camara está a visitar familiares de gente que perde vida. Familiares de gente que perde vida que Brahma Camara está a visitar. Vou partilhar vídeo. Porque vou partilhar, acabou de entrar só para falar bom dia, vou partilhar, é muito importante. Vou partilhar vídeo para informação chegar. Porque é importante, vou partilhar, para não poder passar informação, para a gente poder perceber como é. E tem contra-informação na delegação de Madame G15, que está na Gabo. Uma delegação de Madame G15 que está na Gabo, e que tem nada a ver com animal político. Vou receber como é. Brahma Camara, bar de povo, monstro político guinense, bar de povo que está aqui comitiva, e bar de povo que vai lá, bar de povo está a visitar familiares de gente que perde vida naquela tentativa de golpe de 1, naquela tentativa de golpe de 1 de fevereiro. Então, coronel de Madame G15, Brahma Camara está a visitar que familiares. Brahma Camara está na visita também familiares de dirigentes de Madame G15 que falece onde está na Portugal. Então, Brahma Camara, que está na competição que gente fraco, Brahma Camara, que está na competição de gente que recebe separa-sílabas de seu próprio nome, Brahma Camara, que está na competir que gente, Brahma Camara e político, nato. Brahma Camara que tem é colega na política guinense. Então, vou para criar confusão, vou para desinformar, vou para papiar à toa. Se bom ouvir bem, vou mandar ok, porque me se para informação diga como deve ser. Se bom ouvir bem, vou mandar ok. Na pedir mais, boss, vou partilhar vídeo para poder informar militantes de Madame G15 de como monstro político de nome Brahma Camara. E cá está lá. Monstro político de nome Brahma Camara. Ele, e cá está aqui comitiva. Ele está na visita familiar de gente que perde vida. Então, para que a gente se tente aproveitar, para que a gente se tente tirar proveito, onde é que aproveito que eu pude tirar? Todo mundo sabe quem que é Brahma Camara, todo mundo sabe quem que é monstro político. E para falar gente, a nosso, a ontem não criticar TGV. TGB, TGB, que é fazer simplesmente? É falando de como? Eles é suspender já. É para de acompanhar partidos políticos. Simplesmente, não eles lá no Congresso da APU. Não se vira como? Isso, e era só farsa. Brahma Camara, se imagem, se chegada na Guiné e passa na televisão americano, e passa na CNN americano, e passa na tudo canais. Francis, vou poder ter um exemplo, tem na Senegal, e passa lá. Então, para que a gente se confunde o povo, para que a gente se tenta falar de um homem que pode dar entrevista na televisões internacionais. A gente tem para preocupar que esse candidato que pode dar entrevista na direta, enquanto mais na rádio, para falar de uma TV. Então, a gente tem para parar e pensa, a gente tem para parar e desinformar. A gente tem para entender como não falou de animal político. Ou não falou de animal político. Não falou concretamente de Brahma Camara. Esse é para desmentir gente. E para desmentir gente que tenta criar falsidade. Gente que é falso. Gente que gosta realmente de viver de falsidade. E gente que gosta realmente de caluniar gente. E a nós? Gente instrumentar. Gente na cura-cura. Problema é que a cor, problema é para apontar. A bom, qual que é o programa? Qual que é o projeto para o país? E que só para falar de como camaradas. Não cansa de ouvir palavras camaradas todo dia e camaradas.
Não cansa de ouvir. E para falar disso, digo uma, Brema Câmara, castanha aqui comitiva. E para falar disso, repisa, na repetir outra vez, digo uma, a mim, e muito ofensivo, nem é direto. A mim, e muito ofensivo, nem é direto. Claro que a mim, um ofensivo, porque a mim tem a responsabilidade de minha direta. É que manda a mim sinta-lhe para conta gente de como salvador de povo, Brema Câmara, homem que faz gente de minha etnia balanta, decidir andar a pé para bater o porto, para receber, é mostra claramente de como está descontente que PRS, apesar de PRS e não aliado, mas gosto de ter para te chamar para nome. Gosto que conversa de segundo e segundo que ela atende. PRS se virguma e não aliado e não irmãos. Mas ao sul dia, próprio Balantas usa que larga PRS porque eu ia com uma solução e Brema Câmara. É pedir eles caro, aquela camisa da cara e falando, não ia andar a pé. É falar, a mim, não vai ir a pé. Que elas me sentem vergonha de andar a pé. É para eles como, então, não é da voz caro. É deles caro para ver esse bar de povo. E que tem como, perece da caro, porque assim me diz como. E solução, povo, a gente tem que solução, que ser o Brema Câmara. Povo, se me tem que solução, que ser o Brema Câmara. Então, o que é que aconteceu? Canchungo de minha mana, Nene Linda, falaram como é na beira receber bar de povo, porque solução para Guiné chega. Logo, povo de Canchungo pediu Nina Mendes. Não na beira. Nina Mendes falou, boca precisa para bobai. Bom na beira faz o quê? Quem que bem e monstro de política guinense, e que precisa para você sair e botar a banca para baila. Porque gente é que está na capital, só que elas justa já. Boa. Então, esse e gente que saem, gente de Gabo, gente de Bafatá, eu falei, mister, bem, estrutura de Madame G15, eu falei, eles de Kumã. E acaba de pena, bobai. Porque Gabo que Bafatá, que é bom é fácil, se espaço que atende para aqueles que estão na capital, vou achar que mais espaço na tempo a bolsa. E fala, boa pera, porque monstro político, pai de povo, Brema Câmara, ainda bem também Gabo, ainda bem Bafata. Suma aqui ainda vai Canchungo, ainda vai Ilhas de Bejagos, ainda vai Quinhamel, ainda vai Tenec na Biumo. Assim, boa por pera. Nem momento, boca por imaginar, tal que força de bairro de povo, Brema Câmara. Boca por imaginar, mané que gente realmente me olha que líder. Bairro de povo, ele sozinho, que tiga povo de Guiné. Ele sozinho, mas que tiga povo de Guiné, tem para ter calma. Tenha varinha. Alô? Boa noite, minha mana, Nene Linda, é como? Desculpa, né? Minha mana, Nene Linda. Yeah. Boa noite. Boa noite. Boa noite, gostar? Vasco. Já, sabe? Nunca podia mostrar a imagem. Sim, sim, sim. E qual que mensagem que o Tenepa passa? Qual que mensagem? Já. Mensagem, maneira que um ouviu na papia de coisa de novo partido, coisa de bar de povo, instituição de Guiné-Bissau. A mim nunca podia mostrar tudo, onde é que está. Como anda, vou ir na porta cara. Vasco, a situação de Guiné-Bissau é assim. Brema Câmara, não pude falar bar de povo. Estou ocupado? Não, por papel, por papel. Yeah. Bar de povo, bar e de povo. A nós que fui se socorro em balo na presidência, não luta para aquilo, não pula na presidência.
A mim contente maneira que não pula na presidência, até hoje não tenho orgulho maneira que não pula. Mas, na situação. Na situação de Guiné-Bissau é complicado um bocado. Mas a mim que é que lamenta aqui, maneira que é humilhar no bar de povo, para a televisão de Guiné-Bissau, e com humilhação própria, que é um favor que é fazendo, porque. De televisão de Guiné-Bissau, sa rende tu por moi, nem para bom, porque entra lá mangas de televisão de mundo que mais intelectual, para quem que está diante de que parte que manda da ordem de como Brema Camara que podia, televisão de Guiné-Bissau que podia apoiar, a nós não apoiar, nós sendo tudo parte de mundo, não apoiar, peixe Guiné-Bissau, e Guiné-Bissau, mas. E recebido para tudo fixe de Guiné-Bissau. De resto, não Mana são Nelinda, fu. Mana Nelinda, eu passei ontem duas direto. Eu passei direto e cortar, não sei, volta a fazer outro direto. Vai subir direto como passei aonde? O Jubi programa que TGB, passei aonde? A mim, está aí na 3 mil, está aí na 3 mil, quase 80 partilhas TGB e tem só 500 gente que Jubi ser programa que é passei. De para amanhã, a minha vida facilita de noite, e tem 500 gente que jovem e que não tem nenhuma partilha. Vou achar como a TGB faz diferença. Problema G15, Não, ou é para Madeira G15, ou é para se diferença, nem um valor pouco líder. televisões de África mais classificaram televisões de da Europa, RTP, Cassiba, que é tudo e que uma vez que gravaram para a de televisão de Guiné-Bissau, jamais dela vi. É só insuficiente, sava. A mim se me como nenhum maruco mandar ninguém pegar fazer aquilo. Inveja que é fácil. É inveja. Então, pé continua que ser inveja que é fácil. Não nos anfua. Aquilo é sem problema. Pé continua. Maneira que é mistério. E tem uma pergunta que me faço mais, e para não poder passar à frente, porque a gente não pede linha, e me faço uma pergunta. E tem uma especulação que na cor, que um olha na rede social, que na cor, mais motivante para mim fazer direto. Onde é que a gente está na confunde delegação de Madame G15, que liderado com a Abel da Silva, que partiu para Gabo, onde é que tem Carlos Sambu, e tem Dara Fonseca e mais outros ativistas, onde é que estão a tentar associar aquele documento, eles estão a ter um impacto próprio que o líder de Madame na comitiva, eles estão a ter um impacto melhor do que Madame G15 na Gabo. Sara também está aqui na comitiva. É que tem em conta povo que uma Brema Camará que está Vasco na na Gabo. Cortelão, um camis para vai longe na Cortelão, boa acha comando que equipa comitiva está, onde é que Badara Fonseca está nele, quem que pode desmentir que equipa? Ninguém! Esse não é equipa bem preparado, ninguém que pode. Inveja do rico Não, de não, velho só mas como é que aquele. equipa, não, mas é que equipa, é que equipa que está, porque eles é misto questionário com uma e não monstro político. Brema Camara está aqui comitiva. É como a Davi conta, Brema Camara está aqui comitiva. Brema Camara Coitado, ai meu Deus. está na visita familiares que perde, sem famílias, na quinta tentativa de Exato. golpe de 1 de fevereiro. Está na visita também gentes que perde vida. Que fosse parte do partido Madame G15, onde a Brema Camara está na Portugal. Até a mim merece para Brema Camara vai falar minha família se mantenha porque iria de Guiné-Bissau porque leva na cadáver minha papel de Guiné-Bissau. Qual que problema para Brema Camara vai falar mantenha de tiro para outro lado? Qual que é problema? Não são furiosa? Qual que problema? Diz de Vasco, não disse ele levanta papia. A mim que pensa como talvez o por hoje minha escrita que eu escrevi falar com uma boca tem tempo, mas olha, errar é humano. Era o técnico, ninguém que podia condenar ninguém. Mas de resto, que não cuide ele. Não pega, não pus a mão na lama, já fico com a mão na lama. Então, não pus a mão na lama para não trabalhar. De resto, para que não cuide ele. Vou perceber. Olha, que não cuide. Que não cuide ele. Brema, que agora falando na Portugal, como a boia, Elsa Maria, faz direto que de falar com uma.
não líder falando como para que ninguém responde como mal, para que ninguém, porque ele está e cana diante como duros de mal. Brema que mara falando ele na punta coisa júnior, a punta mutar, a punta Elsa, a punta Sarieto na bem e testemunho é gentis tudo obi que é que brema que mara fala brema quando você como gosto não vai falar só sim senhor. Amigo, eu tenho que estar em casa, você estava mais que tudo naquela parte. Amigo, como eu chamo, não vai para ele. Voilà. Voilà. O resto, mas contar no watch que show. E contar na brema camaré, e um líder que subiu com uma. E falar com uma que não adianta cobradores de mal. Nica Burgundi não se contar no bardari lá. E contar nele. Gosto de correr com o que faz. E doutor Embalo, o que você tem para falar? Boa noite. Oh, doutor Embalo, boa noite. Doutor Embalo, boa noite. E aí, se linha cai. E, mana Nenelina, na... como custa na prepara? Nós viram como no castelo na batalha. Como custa na prepara? Como custa na prepara? E para embate que na bem. A mim sempre preparação um tenel, a mim sempre está preparado para qualquer embate. A mim está sempre preparado para qualquer embate, ou no terreno ou não no terreno, sempre está preparado. A mim fica okay, calculo umas palavras como se diz, ou não pode dizer mais outro alguém. Ok, mas só fala jovens, principalmente jovens de Guiné-Bissau. Jovens. Essa boa oportunidade, boa tem que luta, boa apoia partido Madem G15 e na Bali Boas para o estúdio, para amanhã, para a escola, para o bem-estar de Guiné-Bissau. A Boas que está contribuindo jovens delante da Guiné-Bissau. Agora, se vou pegar e dormir, a Boas quer que se vire. Mas nós, na treino, não está junto com Boas, ou sua, não nisso, não está junto com Boas na treino, mas para a diáspora, nós estamos juntos com vocês. Vou continuar. Força Jovens de Guiné-Bissau. Nós estamos juntos com vocês. Liberdade de expressão. Que já me afundaram com uma expressão livre. Cada quem tem que papel. Se é verdade ou não? Ok. Tá bem. Então? E... doutor Embalo. Yeah. Ah, se domingo. Boa noite. Boa noite, doutor Embalo. Graças. Mas vai dar com conta, você é jovem, você tem que aproveitar. Normalmente, né? E facto. Você tem que aproveitar. E... sim. Vasco, para que não tire sumquentona. Mas você tem que aproveitar, porque você não é pessoa oportunidade. A mim, meio século de idade, que a mim entende, porque tem aqui meio século. A boca fute merda, você na merda. Suca aproveita para apoiar, para falar com uma viva Mariam G15, viva Mariam G15, você é na merda. Linda. É verdade. Ok, mas, ok, Gemara Nina Linda, muito obrigado. Tenha uma boa obrigado, noite. Obrigado pela participação no programa. Beijinhos bem grandes. Boa noite, tá mas, boa noite, Nina Linda. Vamos. Tchau, tchau. Tchau. E, doutor Embalo, nunca se soube o que é que não trata dele? Não ouvi, e... sim, senhor. É como anda bem a defesa da minha partida, né? E tem uma informação que não corre, na rede social, que não se vira como é falsidade, e notícias falsas, onde é que não falaram como é, e no líder está na Gabo, não está a sofrer, porque o outros acham como é, não leva vantagem. Então é direto, precisamente, para conta de gente dizer como é, no líder que está presente na Gabo, mas sim, está lá, delegação própria de Gabo, que delegação também que desloca, de no capital, para o Begabo, onde tem a liderar para Abel da Silva, Dara Fonseca, Sara Tunda Bian, e Carlos Sambu e mais outros jovens ativistas. E é bom, qualquer mensagem como isto passa, no militante, para poder ficar tranquilo, para poder dormir tranquilo, para receber uma, a nossa bardária com nota disse, nunca tem necessidade de mentir ninguém. A mensagem que tem para passar... e esta mostra de como a mim nem cá na papel nem cá na papel de ser líder que bote aqui um alguém que respeita
Respeitar e tem o porquê que respeitar, um cara mencionar, melhor que na papel de ser ativistas, porque boatos que também está parte, e está a partir de ser ativistas. E não fala tudo militantes e simpatizantes de Madenja 15, esse como é no líder, Castalá. E PTG é um partido com um explica, Badia. Que Kadir nem bata mencionar, no Kadir bata nem mencionar partido, porque eles, essa questão é julgar. Pachomelis, Pepuri Subursai. Porque a mim se tem partido que está preocupado em quilas, porque juventudes que vai para lá, para PTG, e gentes que a mim não está considerando que a ser humano e que a homens dignos, nem mulheres dignos, porque a mim tem o porquê. Vasco Buna está para, Buna vive 100 anos, nunca fiz Buna olhar um de PTG, um ativista de PTG, ou militante de PTG, esses que vai, que sai de Madem que vai lá, que não mencionou o nome de Sumaya na campanha, que não bem. E tem o porquê. Porque tudo eles junto, para mim, que homens dignos, para mim é coisa que está a fazer, é contra-informações e para mim é de ser, como é que está falado, de ser estilo de vida que é tem. O cara me menciona mais. Para mim, eles é se só vive, né, de tipo de coisa assim, canulha, como é que está falando, creio, calunia, né? Calúnia. E omitir informação, distorcer, assim que se vive. E de aproveitar de bondade de certos políticos de Guiné, é falando já, desde o início de como outros falando como barriga que lhe é bala. Que é como pude esperar de um alguém, um homem, que pude falar, que na fazer uma pergunta, que homem de família, para responder ao público. De como a barriga que lhe é bala. Que é como o povo podia. A mim, assim, diz que nunca me menciona porque que é importante para mim. Esses que é mexer, que é buscar na voz. E esse para bater chomelis. É por isso que sai. Porque se o chomelis, esse fica ninguém. E nem a comitiva, Badara, Bassara, é a comitiva de Madem que baila, que não líder Castela. E é que está comparado com esses, é que tem a mesma velocidade, é que tem a mesma visão na política, é que tem o mesmo patamar, nem categoria, com esses. Essa coisa que a gente deve entender. Mas Nem mencionou a coisa. comitiva de Madem, que está comparado com o partido, com o não líder. Não líder, era para vir chamar, ou para comparar, ou para disputar. Eu tenho que ouvir muito bem com Kim. Porque ele é homem maduro, ele é homem de povo. Basta aí da prova, a gente Guiné da prova de como ele é homem de povo e alguém com consciência política, ele é alguém maduro na política. E que a gente escama, tem que bater chamar, esse está fazer provocações nas redes sociais, para poder bater chamar, a vovó cantina da Vasco. Não me despreza, a gente, porque esse zica nada. E mesmo assim, A voz que chama eu. deles de importância, não! Não, agora Esse vim para tanto uma explicar. imagem de Madem é manipulado com mais gente de PTG. Esses cana vai nem cão. A voz que chama desses de importância, acabou liga, nem sei se fala nem que é líder conta de Acuma, nem se põe na televisão 24 horas, se diante, é na cobo, seja lá o que for, para cá responder. Esses nem a comitiva, nem só Zé Carlos, ele não se pôde corpo um som, que pude comparado que a comitiva tudo com baila. Porque esse surreal, esse que é real. Que menino escoa de lá, é na Yuriari, que lá de coisa real, não estou de outra cibi. Baixa o cibi fazer leitura. Essas coisas que o Bodir evita, menciona é partido, Vasco. A voz que manda de importância é partido. Às vezes tem coisas que tem que deixar para seguir trâmites normais, e tipo o caso do presidente, e tipo o caso do partido. Deus sabe o que é que está a fazer. E tem coisas, se buca toca, se buca menciona, e também se trâmites normais. É tá caindo só uma maneira que é lá, assim que está caindo. Não falou em relação a partido.
E em relação ao presidente e coisas que tem que deixar, o presidente ele maduro, ele se que aqui está a fazer. Ele, no momento, ele presidente, não me chama, não me chama, ele presidente. Se falei na companhia com Maria Turbe, se falei na a margem de partido e para tudo guinense, vou deixar porque não está na presidencial, não está na legislativa, não só, não tem que se fazer no trabalho de casa, conquistar, disse mais militante para no partido. E é gente que vou ficar boa de importância, esses baixos que vou cair, esses, aquilo que esses mexer. Vou ter paciência. Esse simbol que menciona seu nome, esses e que ninguém. Ninguém é comitiva que vai lá. Esses que por comparar que é comitivas que vai lá. Trabalho que esses não fazem. PTG que por fazer nem metade. PTG, que é ativista de PTG está fazendo cabera. A mim, coisa nenhuma, só que escrevi um texto como deve ser. Por exemplo, desses de coisa na sua página, nenhum som coisa, só berra que não estou na berra, na rede social. Não, que é que eu vou por comparar, hein? Boa cabeça. Eles, é que tem tempo, como é que tem tempo de escrever? Eu vi que a boa desses importância, esses na voz que até encosta, a voz mais sensível, se calhar, porque na minha esses capuri. E a mim, na pera, campanha Tigali, é por baixo no perfil falso, mas como a Pabim, um deles para enfrentar para falar, doutor Ambalo, para falar Sumai, um desses. É, por até mencionou seu nome, um desses. É, acaba de pena. Via que é na Choma, que é na falar algum curso do Sumai, não é no dar, que não destina ele tudo na rede social. Porque para mim, esse que é seres humanos, esse que é gente digno. Digno, ora que não fala digno e capaz de ferir sensibilidade de alguém. E gente que está tendo princípios, e gente que está tendo moral ético. E gente que trabalha só no nexo, uma quer falar no barriga lebeles. E gente que se distingue respeito entre seres humanos. A minha prega manga de partida é como ela mencionou essa. Só que nunca por ir bem mal ao fundo, mas não fala. Mas doutora Embala, tem coisa que me se pediu, e tem coisa que me se pediu para já. Por culpa da síndico Manau, eles, uma pera, quem que não me menciona, o nome mal. A boa o posicionou, falou de Madame X15. Você viu como é? Eles, que é mais gostar de fazer, e ataque e calúnia. Ele tem coisa também que o tempo está preparado. Algum dia ainda tem gosto, boa dia, eles é fazer a mim. É bem, para mim, é falar isso, não é? Não, não pode ainda nenhum deles. Não, pera eles, Vasco. Pera eles, bem, da cara, se uma caminha da cara, bem, para falar isso, não é? Pera. É como menciona ali, pera, a boca se vê, mas ela se vê. Pera, um deles, na poema, um deles lá. Tudo na fé, escrevi tudo. Só aqui que nunca considera, que se é coordenador ou que um dos que nunca considera, cabeçário lá. Mas resto, você é, monsim, pera, um deles, pebinha, me nunca fazia falar, porque a minha antiga partido criado, a minha gente está promovida, mais que esses que vai lá, como a Pabir Bariga, a minha massa está promovida, boche. Porque a gente está sempre próximo à ministra, por respeito. Então, hoje aqui é bem criar partido, compara. E nenhum desses que podia abrir boca para falar suma é, suma é aquilo, porque a mim tem nenhum princípios. A mim, junto que eles se bem como a Nena falou, como esses gostos que é com se promover, a mim não, a mim retirar depois que cria esse partido, mas antes da promover, porque ele faz parte da geração concreta e alguém que não tem nada contra e alguém que não tem respeito para ele. Mas agora, é esses que não falou, Vasco, vou evitar de mencionar seu nome, porque ele se esquece na busca, porque é partido, aliás, eu vi. Vou pedir, tanto que vou ter insistir, a mim não, tanto que vou ter insistir, vou pedir, juventude de Madeira, vou pedir eles, vou fazer debate, um de ser ativista com vós. Não, aquela cara chegar a acontecer, porque um ativista passa mal, pode ir participar no programa, e passa mal, e sente próprio na pele, então nunca mais a cara chegar a enfrentar no debate. E, doutora, então... Me faço uma pergunta que não acha que o Manoca pode ficar calado e comunicado de televisão, de não televisão, TGB, isso aí, onde acabou também mesmo lamenta que situação. E depois, no congresso de APU, boa televisão lá, como cidadão, você vira uma televisão pública, como você sente quando a televisão tirou um comunicado, quando não tenta engolir, não fala, ok, e por acontecer, depois, passando menos de uma semana,
não de televisão pública, na fazer cobertura de partido político. Agora, como cidadão guinense, como tem que estar contribuindo para a Guiné? Como está custando assim? Agora, vou falar o que é na altura, mami, não. A mim partilhar, e depois escrever, vamos falar pouca vergonha, porque nunca acredita na pata vina de que escrevi lá. Tanto nunca acredita que bom é o resultado de que vim fazer, mas para mim, tanto faz, e é coisas mínimas que não fala vos, como para acabar da importância, porque TGV, para mim, só uma como falar. A única imagem nítida que lembra de TGV, ele que pisca, pisca lá, que cores. Tem cor em polimento, lembra? Estou cá, tipo, assim, de pisca. Para mim, que está fazendo diferença? Um acha como um bocadinho preocupado com TGV, porque a nossa trabalho que não está fazendo mais TGV. A minha imagem, por exemplo, imagem, não menciona, a minha ministra está chegando mundo fora. Imagem de bar está chegando mundo fora. Lê. Porque não tem amigos de tudo parte do mundo e a voz botando de tudo parte do mundo ali na diáspora. Que a cara não precisa de TGV para ele. E tem ativistas de Marém que têm quase quantos seguidores, quantos mil seguidores. Que é como precisa de TGV para ele? Para quê? Que é que ela não preocupa vos? TGV, que importância que tem? Que a notícia é importante que pode passar, mas que a nota passa. Que? Para quê? E esse que escrevi, eles próprios, é por ser cabeça em contradição. Eles deixaram de fazer política. E que lá? Por isso, a não fazer de nós, não deixe eles bom ignorar. Quanto mais bom papel, e pior. Não faz só no trabalho, que não tem que fazer, em prol do no partido, em prol do no líder, e acaba. Tipo EPTG. Quanto menos. Esses é o que é Michi Vasco, a voz que nem essas importâncias. A minha gente escreveu lá, suma na boa direita, alguém escreveu lá, a voz PTG era trabossono. Trabossono não dá, me PTG com 5 ali, que comandei que a tua manhã não me, eu tinha que não adere. Me fala, eu tinha que falar, escrevi lá, me pergunta, que lá, que PTG, que lá que? Esse me foi que comandei, me pergunta. Sim, porque a mim perguntei eles. Perdão, porque a minha era para não adere, PTG. Porque bem engana, engana é conta mentira ali. Mas eu falo mais coisa que eu não mencionei. Porque a mim tem responsabilidade na minha boca, ao contrário deles. Me parece, vou dar ideologia do meu partido. Não, é muito cedo, nunca sequer, nunca pensei assim, nunca me falei. É assim, né? Esses não curam, é que a gente é muito bem preparado. É que a maneira fala a voz com uma boa ignorância, exame para mim, esses que até existem. Porque esses que podem comparar com... É que por comparar com... É, meninos. É que por comparar com o bar. Porque esse partido é meninos. E bom, tem que ignorar nesses, é meninos. Isso é uma como falar. Não, olha, gosto, por acaso, gosto com coisa, olha. É esse vídeo de Canjufa. Canjufa, só a missão está ganhando na Canjufa. Porque a mim cumpriu na escola na Canjufa. Não na gente Canjufa escola. Há anos. Olha, mamãe ingênua. Que nunca sonha nem fazer. Baixa um pui pela. Nem se encapui, não. Esse é o bem a mensagem, aliás. Esse seguinte que vou pedir bata, nem menciona seu nome. Vou deixar eles fazer trabalho, não fazer no trabalho, não fica de chance. Se contra MC, vou ter que fazer política, mama duro, goce. Suma no líder. Mais responsável. Tem coisas que não tem que deixar quieto. Quanto mais eu toco, mano, realce eles. Esses que conseguiram nome ser partido, Vasco. Esta para PTZ. Partido PTZ. Então, PTZ. Jovem? A minha gente vai também não vai. Tá bem, então. Tchau. E não acabo de ter a presença de Dr. Embalo, que deixa também se mensagem. E não me estou ouvindo MC Júnior, que tem o número de MC Júnior. Pecho mal, ontem falamos como é que eu pude bem, porque estava na numa festa, que cada vez para ir para casa, mas eu consegui apanhar numa hora. Então, na pedi tudo de gente que está ouvindo por esse momento, vou partilhar vídeo e para falar também de uma presidente da República, o Maurício Socoembalo, ele está na Portugal, e... mas se não é iniciativa, está uma presidente da República que está na Portugal, porque é a nós que está a promover presidente da República na todo lado aqui na Bahia, a nível internacional. Mas... Suma gente me falaram como eles é mais gostam do presidente da República, não diz eles para mostrar o que é que gosta. Essa hora, eram encostando no muro de hotel,
Essa hora está aqui o telemóvel, ele liga Guiné para subir na casa do hotel que o presidente da República está, para bem mendiga lá. Simplesmente, enquanto que a nós, não está fácil de coração, não está fácil de coração limpinho, não está promover imagem do presidente, falar do presidente que viaja para qualquer país da Europa, para dar mais projeção a nível internacional, onde é que nós é realmente que há um dia, o presidente está na Portugal, nem parece que o presidente está na Portugal. Por que é que parece que o presidente está na Portugal? Porque gente que quer entender como é que ele vai promover o presidente. Mas você quer entender? Como é que pode promover alguém? Se é que entender, como é que pode promover? O presidente está na Portugal. Qual promoção que eu vou fazer? Quem que eu falar do presidente? Eu tenho falado em Angola, mas o presidente está na Portugal. O que é que vem fazer? Ninguém quer saber. Esse é para mostrar a falta de responsabilidade de conselheiros do presidente da República, que vou ter gente que tem competência para trabalhar, mas vou preferir dizer incompetentes, que nunca é fascinado organizado na sua vida, que nunca é saber o que é organização, que nunca é se escrever para promover imagem de qualquer pecador. E a boa acha que é aqueles seguintes benéficos, aqueles seguintes que podem estar com vós, aqueles seguintes que podem ajudar o presidente da República. O presidente da República, realmente, e ali está apagado na Portugal e entende, minhas colegas que estão ali no Luxemburgo, que estão na França, que estão na Alemanha, caverdianos, que não vai para Portugal, boia, para bem olhar que se é chefe de Estado, boia, para bem olhar que se é ministro na Portugal, para ver que é porque a gente que entende é se me organizar para me discutir. E não mando um forte abraço para minha irmãozinho Guimes Mendes. Mas, não é preciso momento. O que é gente que fala presidente como entende? O que é não faz? É gente que entende. É jovens que entende. Esses que se me promovem, se é cabeça, até para me promover o trago. E para falar voz de Cumã? E para falar voz de Cumã? A nós? E não nos revela? E tem um... E tem um página que está falando Sa Maria, Bobby Drip, é página, se nome Sa Maria. É página, não consegui descobrir quem que está escrevendo lá. Por quê? Não consegui descobrir quem que está escrevendo na página. E falta só para me revelar esse nome. É página Sa Maria, porque dono de página e papia comigo. Dono de página e conversa já comigo. Então, dono de página, que tem nenhum tipo de nível para escrever, o que é que está escrevendo aqui, página, São Maria, então, a mim vai por detrás para ver buscar realmente quem está escrevendo aqui, página, São Maria, não conseguir descobrir quem está escrevendo aqui, página. E para que a gente me fala, porque a mim costuma falar gente, eu mando falar quem que tem provas, é bem, e vai queixa, a mim não vai bem conhecido uno. E a mim, que eu gosto de coisas de mentira. A minha coisas e verdade, minha coisas tempo limpo, pus. Aí mostra gente. Para que eu falo, não, mas Vasco nunca se vê como é que o descobre. Não. E vou preparar a polha. Vou preparar a polha. Sim, mas me mostra a gente. Me só mostra a gente. Bom, essa página de São Maria. Boia. Essa aqui é a página de Sa Maria, que não é para vós. Essa aqui é a página. Boia chamada de Sa Maria. Boia minha chamada. Boia. Ok, não mostra a vós. Boia.
como a mim para pegar São Maria, boa, me se vai ficar claro, boa como para pegar São Maria, boa, ok, boa, essa mensagem que São Maria manda, mas eu vou colocar na poli ler, então para pegar aquilo, então a mim se perfeitamente ir como quem que tem aqui página de São Maria, quem que tem aqui página de São Maria realmente ele que tem a capacidade de escrever o que está escrevido lá, apesar de que nada que tem importância, mas eu não consegui chegar aqui alguém que está escrevendo na página de São Maria. Quem está escrevendo na página de São Maria é um deputado de nação, mas não acha como a última vez que ele escreveu aqui a página. Dia que vem disparate aqui a página, na revela-se nome de dia 1, porque a me faz um papel em São Maria. Em cima, se não me caçar a Maria, mas para ter aquele, é um alguém que não tem nenhum tipo de conhecimento, nem nível. Então, e vou ficar descansado. A mim, se vira com uma, é com alguém só. Mas, vou estar tranquilo, porque a minha catatice, coisas falsas. A minha catatice, acusações falsas. A minha turca, a minha catatice, é que prova. Essa, não é provar, porque é uma coisa júnior. Como é que se isso conta para você? Essa é coisa júnior. É que manda uma prova boa cena. Agora, e para avisa de como e para avisa, me fala bem, segunda-feira, me fala bem, segunda-feira, me fala bem, segunda-feira, mas, testar, diz testar na papia que me, na conta, para caminho segunda-feira, dentro que abre espargata, vou tempo para começar a fichar, espargata. Vou com sacrifício, porque se quer a mim na junta corda. Se quer a mim na junta corda. Página de São Maria. Quem que está escrevendo lá? Na que página de São Maria? E deputado de nação. Quem que está escrevendo aqui página e deputado de nação? E tem ainda gente que está escrevendo lá. Me se pode partilhar vídeo. Me pode partilhar vídeo. Vou partilhar vídeo, Petiga é deputado de nação, percebi como a mim conseguir receber de como ele que está escrevendo na página de São Maria. E quer só, e tem mais outro gente, mas se escrita tem estado na parte mais. Deputado que está escrevendo na página de São Maria e deputado próprio, quem que fala de como e deputado de Madame G15. Voilà, Bob Drito. Deputado que está escrevendo na página de São Maria e deputado de Madame G15. Mas gente pensa que uma boa brinca com nós na procura de informação. Uma boa saber que uma boa lida que gente ora que está ali na curva a não estar nos Estados Unidos não é de ouvir. Agora, se senhor deputado achar como é mestre, vai me revelar esse nome e continua a escrever porque consequência na tem. É que manda mostra boas e como a mim papia que São Maria, a mim, um papia que São Maria, então sei de quem que São Maria. É que manda mostra boas prova de como a mim papia que ela. Não sei de como São Maria e que esse nome, e não sei de como e que ela também que está escrevendo lá, porque um papia que ela, um óbvio que aqui papia, não sei de como e um vazio que está na guicão. Mas não sei de como gente não usar. Gente, não usa aqui página. Então, toma muito cuidado na fala boa de Ocumã. Toma muito cuidado na fala boa noite. E Selena Lanan, na fala, toma muito cuidado. Deputado de Madame G15, ele que está escrevendo aqui página de Sá Maria. Mas coisas na bem, coisas na tem. Porque acabou pensando como a minha estana dormir não. A minha informação e seguro. Informação e 100% real. A mim nunca encana conta mentira. Nunca encana disse coisas falsas para mim apresenta. É como não prova boa de como a mim para pegar São Maria. E São Maria com papel aquele. Até para escrever esse nome tem dificuldade. Enquanto mais, é bem escrever uma palavra na crioula, enquanto mais para tentar escrever português. Então,
tem que ficar claro, senhor deputado, só que isso vem para a rebalta, então, contando naquele lado que o firma nela. Contando naquele lado que a bosta nela. Porque a não ter essa informação falsa. Acabou brincar, é que manda a mim, se manca tem rabo preso, gosta de papel que todo mundo para tentar ceder esse baquinho de índice de perfil falso. Então, está já confirmado e que tem especulação, deputado que está escrevendo aqui página e deputado de Madem G15. E deputado de Madem G15. Então, a mim, não gastei a brincadeira, não. A mim está 100% preparado. Agora, e Vasco da Reta, revelações na BIM. Madem G15. Vou partilhar vídeo para gente de Madem G15. Recinta, é óbvio que você ouviu. Vou partilhar vídeo. Se você partilhar vídeo, acaba de pena para mim passar informação de Madem G15, porque não sei como é. Ele tinha certo gente e cara tinha outro gente. Então, vou partilhar vídeo para me deixar uma mensagem só para Madem G15. Só aquilo que me deixa. Me se deixou mensagem para a Madem G15. Então, vou partilhar vídeo, porque mensagem não é deixar. Não é deixar. E não sei como, inobido, e não é sentido. E o Beren posiciona a câmara. Minhas ferramentas de trabalho, esta ali, esta ali, coisas tudo estão a funcionar, é como uma boa ainda fica na bicha mexicil, e para falar boas de como, gente de Madem G15, Bob Dreito, partido Madem G15, Bob Dreito, gente que abre espargata, Bob Dreito, de como gente testado na papel para que revela o nome de gente que abre espargar. Mas, e para falar boas de como então vou usar que fiche espargada. Porque se vou falar boa em abril, na junta corda, dia 1, que na junta que corre, segunda-feira, corda na junta. Escusar de bom me até pedir. Guiné tem um problema grave que na casa, que país, que não geração. Que nós estamos na passa já. A nós, não quero deixar que ela passa. Porque geração que não vem. E tem pode aqui país consolida já ser democracia. E fica bem claro. Gente que abre espargado, Bob Dreito, segunda-feira, se boca ficha, na junta corda, corre na rebenta, quem que cai, cai. Nada que tem mais. E para falar boazinho, como democracia naquele país e tempo arena. Democracia, tempo arena naquele país. Vou ter um grande problema. Debater falar com o Manau e não deixa, porque problema acabar, em caso de que. A melhor que não tem problema que Elsa Maria Benício. Não tem para conversar, não. Só que não acha culpado, se é amigo culpado, ou Elsa que culpar, para poder pedir Elsa desculpa para o problema acabar. Magnésio gostaria de cuidar. Não, vou deixar só, nada que tem mais, vou deixar problema, porque o problema acaba. Lê, problema cana acaba. Problema cana acaba. Bob Dreito, na conta boa. Segunda-feira, na chama tudo nome, se boca ficha espargata. Segunda-feira, na revela tudo nome. Onde é que você está? Mancana revela nome, só assim, sinta ali. Vai estar falando com o Manai fulano. Notícia, provas. Vim mostrar dia 1.
para mostrar gente de Kuma. De dia, o ano que não tem que prova. Onde é que não mostra gente de Kuma? Amanhã, essa hora, está contra o nome turista no mercado. Para Guiné, se diz, quem que boss? Porque a mim, não tem nem prova. Não tem prova, não se diz. Gente se vira com a mim, tem prova. Gente própria se vira com a mim, tem prova. Agora, e para falar bom de uma segunda-feira, corre na rebenta, quem que cai, cai. Se boca ficha, que espargata que boi abre, corda na rebenta. Mais outra informação que me se fala bom. E de uma a mim quer saber que tipo de inteligência que eu falei de uma para falar no coordenador de Madame G15, Brema Camara, fonte seguro, para falar Brema Camara de uma se caro, e bata por dentro de garagem, vou partilhar vídeo para líder de Madame G15, se caro, e para pôr dentro de garagem, porque informação de Kuma, material mandei buscar, aparelho de grava de alta precisão mandei buscar, e aparelho e nesse caro que é na pool. Para Tobi, para quem está papel aquele, para quem está deixando papel aquele. Nesse casa, líder mandei G15, aumenta a segurança. Se você ignora, é mensagem que não passa, amanhã eu vou morrer dele. Vou falar, vai com o papel BS, não pensa para o Kuma. Vou ter para saber alguma informação que ela está aqui, porque a nós e amigos de que gente? Que gente? E tem outros gente que estão aqui do outro lado, líder de Madame G15, que gosta de boa. Mas é que tem a maneira de papel que boa, mas tem essa informação e bem dano. Para nós não transmitir. Então, vamos transmitir a mensagem. Aumenta a segurança na bocada. Para ver se é bocado, todo objeto estranho que encontra lá. E para chamar a autoridade. Bocaro. Antes de você entrar lá, manda de base bocaro. Porque é na cola o aparelho de gravação de alta precisão. Não é que não ouve tudo. Se a gente por mim falar como, ah, não, mas Vasco também, não consegue isso. Bobo supta direito. Vou lembrar, Bobo história. Vou lembrar Robinho. Robinho, jogador de AC Milan de Itália. Como é que justiça italiano chega nele? Como é que justiça italiano conseguir chegar no Robinho? Porque é metido aparelho que está grava de alta precisão nesse carro. É metido que aparelho dentro desse carro. Rubinho, tudo gente que na papia que ele, e na papia que A, B, sobre que abuso. Que é fácil na Itália, a uma rapariga. Polícia italiana acabou de recolher tudo prova, onde é que é, era pedir. Pá, mandar Rubinho para a Itália para bem responder. Se uma Brasil que tem acordo judicial com a Itália, então Rubinho está na Brasil. Mas acabou de ser com uma justiça, mandar de acusar. Rubinho, se sair do Brasil e chegar à Espanha, inapreendido. Se Rubinho sair do Brasil e chegar à Inglaterra, inapreendido. Se Rubinho sair de lá e vai para a Inglaterra, é para qualquer país que Robinho vai, não é preciso um momento inaprendido. Então, vou falar bar de povo, é quem ignora a mensagem que não passa, ele vai tomar muito cuidado. Vai tomar muito cuidado. Antes de sair de casa, tem para ter duas dentes que na revista se caro, base para dúvida que está lá. Porque ele é colado, aparelho, ouvir quem que está para ter aquele, quem que está deixando para ter aquele. Então, quem que ignora, vou ver uma história de Robinho, vou ver uma que justiça italiana conseguiu apanhar.
assim que a justiça italiana conseguir apanhar, que tipo de aparelho se põe na cara, porque tem hipótese, o porquê que é o vidro, o papel, o que é, tudo eles têm acesso à conversa. Então, gente que gosta de bar, que está aqui outro lado, que elas que passam informação. Se eu não falar boas, a mim tem informação na Guiné, nunca falo em outro país, mas de Guiné, toda informação que me recebi, a mim tem nela. Toda informação que me recebi, a mim tem nela. Então, e para a gente tomar muito cuidado, e para a gente conseguir cuidar, porque nós estamos num patamar onde é que não está na rapada em outro. Não quer saber quem que quem, não quer saber quem que é, não quer saber quem que outro. Não tem para desconfiar de todos. A os, o melhor amigo, ele que te entregou o bandido. O que acabou de pensar comigo, o melhor amigo, ele que te deu o bandido? Assim que o mundo está. Alguma falar de como esse é melhor, ele que te deu. Então, esse país toma muito cuidado. Gente, tem para lembrar de como ninguém, é só para a gente entender, ninguém no mundo ali, que está morrer, sem um alguém próximo dele que colabora. Tudo que é que alguém se vira de bom, alguém próximo de bom, que dá tudo coordenado. Esse é o tempo para saber. Ora, como eu vi como eu falo com Manau, alguém apanhar no taco aí mataram. Ora, quem aprende que gente, que é que botou olha? Botou a vir com um alguém próximo, que seja seu amigo, ele que colabora para que ato aconteça. Então, botou-me muito cuidado. Botou-me muito cuidado. Quem que está com você? Vasco da Deta. Vou ter a continuação de uma boa noite. E terá mais algo para papiar, mas depois que tiver a notícia que acha ridículo, nunca espera que uma noite chegava num ponto onde é que a gente pega, na manda pedir rádio de alta precisão enquanto não tem algumas coisas para resolver no país. O tempo é põe o companheiro político na secaro, o pudor bem, que aqui está papiar, daqui que está papiar aquele. Mas quem quer até deixar para ti aquela. Esse é muito triste e lamentável. Então, e cara dá vontade mais para continuar a fazer direto, não para por ali, porque política está se vindo naquele nível que está no Lutiga. Então, gente tem para compreender, gente tem para entender, porque gente não para pedir, gente que entende, e também gente que entende, para vir dar sua opinião na matéria que você desconhece. Deu para a gente que entendi para ti. Quem está com você? E Vasco da Deta, vou ter uma boa noite. Tchau, tchau. Até segunda-feira, onde é que na junta corda, quem que cai e cai. Ou dobra a perna, ou cai. A boca cede, a boca na cuia. Tchau, tchau. Fui.